Gabriel. Recente projeto de caça da Coreia do Sul, o KF-21 Boramae, fabricado pela Korea Aerospace Industries, ou KAI, completou seu primeiro voo na tarde do dia 19 de julho de 2022. A administração do Programa de Aquisição de Defesa, ou DAPA, declarou na ocasião que o KF-21 decolou da terceira ala de treinamento de voo da Força Aérea da Coreia do Sul em Sacheon, onde a aeronave é fabricada. O KF-21 sobrevoou a área por mais de 40 minutos. A DAPA acrescentou que o caça estava equipado com 4 mísseis de longo alcance MBDA Meteor, mas ainda não tem outros aviônicos avançados instalados e também ainda não tem o sistema de busca por infravermelho IRST instalado. A empresa sul-coreana KAI está concluindo a montagem de 6 protótipos da aeronave, incluindo 2 aeronaves com 2 lugares. Essas 6 aeronaves realizarão um total combinado de 2.200 missões até o ano de 2026, antes que o Bloco 1 entre em produção para a Força Aérea da Coreia do Sul. 40 aeronaves do primeiro lote serão integradas aos mísseis Iris-T, Meteor e as bombas JDAM, LJ-DAM e a bomba guiada KGGB de desenvolvimento local. O primeiro lote terá capacidade total de combate ar-ar e capacidade ar-terra limitada. Já o segundo lote, que será composto por 80 aeronaves, terá capacidade total ar-terra e será entregue a partir de 2028, dando status de capacidade operacional total à Força Aérea da Coreia do Sul. A partir do terceiro lote, o KF-21 deve ser considerado um caça de quinta geração full, com fuselagem ampliada e recursos completos de furtividade stealth e operação conjunta.